Tiago Namastê apresenta, orgulhosamente, seu primeiro curso de formação em Ayurveda. Aí agora vamos fazer o Pitta Bomb, né? Que é assim, a rotina toda errada de Pitta, que faz com que isso esteja normal no dia a dia. Bom, então o Pitta botou o despertador para acordar às 5 da manhã. Com a TV, já no noticiário, para saber como é que tá as ações na bolsa. Por que são 5 da manhã? Porque ele é um cara muito ocupado, ele tem que resolver muita coisa. Da bolsa pinta pra caramba, né? É, da bolsa, ou então assim, aí ele acorda às 5 da manhã e ele escuta a notícia do como tá a bolsa, se ele precisa ligar para o corretor de agente de Nova York naquele momento, porque se ele ligar às 5h30 já fechou a bolsa, não sei o quê. Sempre com uma urgência, assim, fundamental, certo? Na vida do Pitta, tudo é urgente. Se for 5h31, temos um problema, porque aí já fechou a bolsa. Entendeu? É sempre assim. Aí ele acordou às 5 da manhã e ele pegou o celular, começou a mandar a mensagem de WhatsApp pro grupo 1, 2 e 3. O grupo 1 é a galera da reunião das 7 às 8. O grupo 2 é a reunião das 8h01 às 9. E o grupo 3 é da reunião das 10 da noite às 11 da noite. Fiquei workaholic como característica maior dos Pittas em geral. Ok? Sendo que ele acordou às 5 da manhã, porque às 5h30 ele está saindo de casa para ir para o aeroporto para pegar o avião para mudar de cidade. Porque não vai ter uma reunião numa outra cidade. Aí nisso, ele esquentou um café, tomou um café e comeu um pedaço de um queijo que seja assim, bom, um queijo bola torrado com um pouco de peito de peru e botou ali um pouco de pimenta daquele tabisco, como é que é o nome daquilo? Tabasco, e comeu aquilo correndo enquanto falava no celular, certo? Ele eventualmente tomou um banho rápido, jogou um perfume ali e tal, mas basicamente ele acorda com uma sensação de que esse lado direito daqui tem alguma coisa esquisita, mas nada de mal. Ele está com a princípio, um exame médico marcado para daqui a 2 meses, porque é quando ele vai ter tempo na agenda de ir no médico. E ele está indo no especialista, que só tem agenda daqui a não sei quanto tempo também, que é o único que ele confia, certo? Porque esses médicos, assim, não adianta ir, não. Tem que ir no médico que saiba resolver as coisas. Não, é melhor não ir, porque senão vai perder tempo e tal. É, e tipo assim... tem que ser o cara que também é o que você paga mais pela consulta, assim, ou especialista do especialista, porque Pitta não tem, né? Pitta não tem muito saco de ficar conversando com esses caras que você sabe mais do que ele, entendeu? Porque você já fez as pesquisas na internet e você sabe muito bem o que você tem. Você só não sabe por que aqueles medicamentos que você usou até agora não deu o efeito que você esperava. Mas a princípio você sabe que daqui a 2 meses o teu corpo aguenta. Então o Pitta está sempre negociando essa história do risco, assim, certo? Daqui a pouco meu corpo aguenta, eu sou fodão e tal, a carcaça é forte, certo? Aí, no meio do caminho, quando ele estava descendo para ir para o aeroporto, ele encontrou o faxineiro do prédio, e o faxineiro do prédio estava na frente, e isso estava atrasando ele. Ele, de alguma forma, pediu licença, o cara deu muito pouco tempo para sair da frente dele. O Pitta empiteceu e resolveu chutar a lata de lixo, para que esses caras não sejam tão incompetentes assim. Mas, considerando que ele só chutou a lata de lixo, está razoavelmente no lucro. Ele poderia ter feito alguma coisa relativamente muito pior, ter humilhado o cara, não sei o que e tal. Ele só deu um bico na lata de lixo para liberar um pouco das tensões da perna, ok? Aí, chegando no elevador, ele recebeu uma mensagem que deixou ele muito puto da vida
E ele me deu um soco no elevador que quase que quebrou o vidro, mas de alguma forma só machucou a mão dele. Aí ele vai pro trabalho sangrando, certo? E ele avisa pro porteiro lá que pro síndico entrar em contato com ele, que se precisar pagar, ele dá um cheque. Certo? Assim, na vida do Peter não tem problema, porque ele tem dinheiro, e se as pessoas quiserem alguma coisa não ser dinheiro, aí a gente vai ter uma grande confusão. Porque assim, ou eu pago, você cala a boca, ou não tem negociação. Ok? Aí ele desceu e chegou no prédio, na garagem do prédio, e na frente do carro dele, como no carro, o carro dele tem muitos carros no estacionamento do prédio dele, tinha um carro parado logo na frente dele. E aquilo ele achou assim, o cúmulo da estupidez do ser humano. Como um ser humano pode, assim, ter a audácia de fazer uma merda dessa? Né? A Pita adora esculhambar, dizer que o outro é um estúpido. Quando está falando pouca coisa, é um estúpido. Aí, ele, como ele, assim, tem um carro que é super alto e não sei o quê, ele pegou o carro e resolveu empurrar o carro da frente, machucou um pouco o carro, mas foi mais que merecido. E aí ele virou e saiu, e aí no final deu uma outra esbarrada ali, mas tudo bem, é bom pro cara aprender a não se meter em confusão. Saber com quem que ele tá falando. Essa é uma ótima frase de Pita também, nesse sentido desequilibrado. Aí ele saiu, olha, já arranjou confusão com o faxineiro. Ele já arranjou confusão com o elevador. Já arranjou confusão com o negócio, com o carro. 5:30 da manhã, isso porque ele tá indo para uma reunião. Aí ele é deficiente, não pode atrasar um segundo. Aí nessa hora, quando ele tava saindo do prédio dele, no caminho tinha resolvido ter um ônibus quebrado bem na porta do prédio dele. E não dava para ele ir nem para um lado para o outro. Aí ele começa a buzinar, começa a xingar, começa a chutar, aí não sei o quê. Depois que ele já liberou bastante da raiva dele, não resolveu nada, como é bastante característico dessas situações, ele decide dar a chave pro porteiro e fala, estaciona esse treco aí. Né, por favor, nem nada. Estaciona esse treco aí, que eu tenho que pegar um táxi, que eu tô muito atrasado. Aí, ele, quando entra no táxi, ele já tá devidamente empedecido. Ele entra no táxi, e no momento em que ele entra no táxi, ele começa já a dizer pro taxista todos os problemas da sociedade. Do governador, que não faz o trabalho dele direito, do prefeito, que é um imbecil, do secretário de transporte, que assinou uma lei que está fazendo com que os ônibus quebrem. E assim, como é que pode que as pessoas não percebam isso? Assim? Esse sistema, esse país deve ser de muito idiota mesmo. Eu acho que não adianta só ir trabalhar em São Paulo. Eu preciso realmente começar a pensar na ideia de fazer aquele mestrado e pós-doutorado na Inglaterra, porque assim, Brasil não dá. Brasil é um país muito de fracassado. Aí ele vai e vai nos próximos 20, 30 minutos só falando de todos os problemas e assim, é claro que ele tem todas as soluções, mas ele tá só xingando nessa hora. Chegou no aeroporto, no Santos Dumont, e na hora que ele ia tirar aquela maleta mínima do carro dele, ele tirou, e na hora que ele saiu, o paletó enganchou no alguma coisa do táxi, e claro que a culpa era do taxista. Aí ele xinga, tá vendo? Vai ser mais um merda disso, não sei o que, não aguentou já. Tinha destruído, assim, psicologicamente, o faxineiro, nem o porteiro, nem não sei o que, ele tava precisando descontar em alguém, sabe? Tipo, 7 da manhã já, ele já tava aqui, 6 da manhã já, já era muito tempo, já tinha que, sabe, os outros que deram sorte. Aí ele esculhamba o taxista, e aí chega lá no check-in, naquela parte que é ouro, diamante ou qualquer coisa assim, querendo que a mulher
da recepção, já vejo ele na entrada do aeroporto, para quando ele chegar lá, eu só falo aqui, toma, senhor Pita, tua passagem aqui. Ela já sabe disso, já conhece a peça, só que nesse dia o sistema estava fora do ar, e ela levou 30 segundos a mais para entregar isso para ele. E ele acha isso de uma, assim... competência. Uma incompetência, eu já não sei mais o que fazer, assim, sabe? É tanta incompetência para tudo quanto é lado, sabe? É, não dá, assim. Eu acho que eu preciso realmente começar a tomar aquele hipertensivo, anti-hipertensivo, porque toda hora eu sinto essa sensação no coração de que o negócio está aqui apertando, não sei o que e tal. E então eu vou tomar um café para dar uma relaxada. Tá? Porque Pita, precisa tomar um café, porque tá com dor de cabeça já, que tem muito tempo que não tomou o primeiro café, 5:30 da manhã, já são 6:30, ele precisa tomar outro café. Normalmente Pita teria uma tendência a fumar também, teria entrado no táxi fumando, não sei o que e tal, com aqueles cheiros muito fortes, né? Tinha tomado um uísque na noite anterior, não sei o que. Essas coisas, simples. Aí ele chega e olha na lanchonete que ele está tomando um café, mas sabe que ele não vai ter tempo para almoçar até meio-dia, então ele resolve comer um salgado de 4 queijos e também uma coisa com chantilly, assim, alguma coisa que tenha bastante gordura. Cappuccino com chantilly. É, um cappuccino com chantilly. É um chantilly duplo. Isso, aí tá pegando o espírito da coisa. Aí ele vai fazer o check-in e tal, na hora que vai passar a maleta dele, tem um problema com um detector de metais, que tinha uma caneta ali, que era uma caneta muito avançada, laser, não sei o que, que as pessoas... E aí ele teve que tirar esse, ele já começa a pegar e jogar as coisas assim, e aí vem um policial avaliar se ele tava... Não. Tem uma reunião aqui daqui a pouco. Eu peço que o senhor agilize esse procedimento aí. Pedir desculpa jamais, né? Mas, assim, ele só não está querendo perder a reunião com o presidente da companhia multinacional. Dele. É, certo? Aí ele vai para o embarque, que é aquele embarque da sala VIP, não sei o quê. Aí ele está se sentindo muito estressado. E ele está... com uma sensação assim de que ele não vai aguentar entrar no avião com tanto estresse, ele pede um uísque, uma dose, assim, para dar uma relaxada. 7 da manhã. Beleza, tá na hora de ir pro trabalho. Aí ele chega na reunião, começa a mandar em todo mundo, brigar com todo mundo, xingar todo mundo, não sei o quê. Só o presidente do presidente do presidente, que não é superior, que ele é subordinado, ele fala, sim, não sei o quê, fica todo bajulento para conseguir mais poder, ok? Porque ele, o objetivo do Pita, nesse sentido, é movido a mais poder, mais poder, mais poder, mais poder, mais poder, sim. E aí, ele vai chegando, 11 da manhã, e começa a ter uns problemas de gastrite violentíssimos. Começa a tomar antiácido disso, antiácido daquilo, e aquilo não resolve tanto, mas ele acha que isso faz parte da acidez da vida. A vida é um lugar onde só os mais fortes sobrevivem, você precisa aprender a rugir mais forte. Frases assim, bastante perigosas. Mas aí, ele teve a primeira notícia minimamente boa do dia, que é a empresa do inimigo dele faliu, então ele está satisfeito com a... como o universo... universo não, que essa é uma frase um pouco demais para um dia. Como o sistema de justiça funciona, certo? Porque se estava com uma ação que ele não tinha movido contra essa empresa há 10 anos e ele já estava reclamando, mas aí ele trouxe um advogado de um outro planeta, de um outro país, para resolver que era o especialista daquilo, não sei o quê, e pronto, tinha terminado com aquele cara que ele disse que ele ia destruir, porque ia destruir. Aí chegou a hora do almoço, ele foi para a churrascaria, certo? Porque é a única coisa que presta nessa vida, carne e cerveja. Aí ele vai para a churrascaria, pede uma picanha, dá uma relaxada, toma uma cerveja e no meio disso está checando a questão de como estão as bolsas e tal.
E nessa hora ele tem uma outra notícia que para ele é uma notícia difícil de lidar. Ele vai ter que decidir se ele vai tirar uns 2 dias de férias para fazer uma visita a uma fábrica na China, ou se ele vai ter que tirar 2 dias e meio de férias para fazer uma visita de uma fábrica no Polo Norte. E isso é uma coisa que, a princípio, são dois lugares que ele conhece as pessoas, sabe que as pessoas são incompetentes e que isso é uma coisa que deixa ele mais irritado e que ele não conseguiu que a outra pessoa fosse resolver no lugar dele. Então ele volta para o trabalho depois de mais um quinto café do dia, certo? Porque entre cada uma reunião e outra ele toma um café e ele está se sentindo com uma queimação violenta. E isso está deixando ele com umas marcas na pele de umas coisas vermelhas que ele já não está conseguindo mais resolver com a pomada daquele incompetente, daquele dermatologista que ele pagou R$700 a sessão, ok? Uhum. E aí ele começa a ficar mais irritado, mas ele volta para o trabalho porque as pessoas, se ele não estiver lá, só fazem as neiras, né? O palavrão seria muito pior do que esse, mas só precisa. Como que é agora? São mais ou menos 1-2 da tarde, certo? Os caras não vão fartar, não? É porque o dia do Pita tem muitos horários, né? Muitos horários. O que um Cafa faz em uma semana, o Pita faz em uma manhã. Aí, 1-2 da tarde, ele começa a fazer a vistoria das unidades. E aí ele vai, pega um helicóptero e vai para um lugar tal. Enquanto ele está nesse helicóptero, ele resolve que a cabeça dele está muito difícil de lidar. Ele entra no banheiro e usa um pouquinho de cocaína para poder, assim, deixar o sistema um pouco mais alerta. É verdade. Eu nunca vi esse filme, mas você vê. É fácil de descrever porque são comportamentos. A cocaína é o quê? Muito intensa, muito penetrante e tal. Uma coisa que eu pra te falar, então, beleza aqui. E aí ele fica nessa rotina alucinada de trabalhar de 2 até 10 da noite. No meio do caminho, ele comeu alguma coisa com ovo, alguma coisa com maionese, alguma coisa com pimenta. Tomou muito mais café, brigou com um monte de gente. Já bateu na mulher, já bateu na mulher. Ele não tem essas perdas de tempos, porque é muito mais barato você, no final, às 11h30 da noite, ainda tem um compromisso marcado com a... Bruno Surfistinha 1. Aí no dia seguinte, a cada 2 dias, ele tem um cronograma já muito bem delimitado, porque ele está em cidades diferentes. Aí essa história de família não cabe no organograma dele. E também isso é muito caro, sabe? Essa história de filho é uma encheção de saco. O que importa é você, a cada ano, estar com mais 50 milhões a mais do que você tinha no ano anterior. Se a tua conta bancária está crescendo, tudo está valendo, ok? E aí ele vai chegar às 11h30 no prostíbulo super luxuoso da cidade, não sei o quê, e tal, e ter 5 relações sexuais, e no final desse momento, ele sente uma dor no peito que deixa ele com uma questão a resolver. Preocupado, mas ele não fala assim, talvez eu precise desmarcar aquela reunião com aquele incompetente e resolver essa situação, porque aquela reunião não vai fazer mais nada mesmo, então é melhor eu pelo menos fazer alguma coisa que seja útil no meu tempo. E aí ele chega em casa à 00h para tomar o seu novo copo de uísque, que é o aperitivo dele de antes de dormir. Ele vai dormir. De repente fuma um charuto, assim, só porque vocês pediram e tal. E aí ele vai de novo acordar às 5 da manhã nessa rotina.
Eu já quase infartei, só de algum. Eu meio que dormi e falei. Aí eu pensei, meu Deus, ainda tá no pinto, pelo amor de Deus. Amanhã no pinto. E eu dei um alívio pra vocês, porque eu poderia ter feito a parte da tarde ainda, tô. Mas eu vi que vocês pegaram os pinto da coisa. A do café é engraçada, a do bater legal. Do pinto é essa querida chata. Nossa, o pinto é muito chateado. Muito chato, drástico. É tá? Muito pesado. Mas de vez em quando esse pita tem vontade de se matar. Ele tem um revólver na gaveta. Que se um dia ele. Pita. Não, na gaveta não tem revólver. Mas só pra gente ter certeza. Na gaveta não tem revólver. Pra gente ter certeza. Não, a única pessoa que atira em si é pita. Ah, é grau de exigência. Se mata. O Vata fica na beira do parapeito e às vezes escorrega. O Cafa ele toma muitos comprimidos e qualquer coisa assim. As pessoas. Mas principalmente escreve uma carta bem longa. Ah, bem longa. Para as pessoas ao invés de se ocorrendo de ler. E o Vata? E o Vata, ele normalmente. Ele morre. O Vata, ele, quando eventualmente quer assim, realmente se matar, ele toma sonífero. É. É, bom. Certo? Dá pra morrer com sonífero? Dá. Dá uma dose cavalar e aí ele entra no processo cardíaco e não sei o que e tal. E a morte é lenta, você nem percebe que é sutil. Sutil. Né? Não tem violência. Eu tenho uma garota que falou: eu vou dormir, quando eu acordar, eu morri. Então, ficou claro essa característica. Eu fiz ele muito destrutivo para si, mas os pitas normalmente, quando são nesses estados de bomba, eles saem destruindo muito. Esse daqui não só destruiu, a outra empresa ali. Foi uma coisa light. Mas o pita poderia ser... E o dia do porteiro? E o dia do taxista? Pô, mas, ô Thiago, depois você poderia fazer um módulo como lidar com pita. É verdade. Com tiro. Não, não tiro. Tiro. Só, mas só muito a favor da vida, tá? Ok? Então, deu pra ter a noção do que é esse pita em estado completamente... Rajado. Pitamásico, tá? Deu. Certo? Mas características desses vaso piticafo em estado rajado, pitamásico e sátvico, ver série Descubra-se. Que é onde dá para ter essas características de uma maneira mais detalhada. Ok? E aí, curtiu? Quer saber como cuidar ainda mais da sua saúde? Então entre em contato e marque uma sessão.